Salve, salve, rapaziadinha, sejam muito bem-vindos ao meu canal de react aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, vou reagir ao novo som do século de O Punho da Justiça, Monkey D. Garp, de One Piece, o nosso vovô favorito. Simbora, sem mais, e play. Gata. Assim, é o Second, né, mano? Second e One Piece, mano. Não tem erro, tá ligado? O punho do amor. O punho da justiça que prega a justiça duvidosa ao meu ver. Enfrente a premissa que torna difícil de crer. Desenvolve marinheiros fracos por não entender. Que a justiça não é justa como deveria ser. É que a indecisão te deixa fraco. Eles rotulam liberdade, são manipulados, coitados. Por isso muitos deles nem entraram. E os que entraram, acabaram desertados. Todos que eu criei fugiram da marinha. Todos que eu ensinei buscam pirataria. Fugiram da marinha. Todos que eu ensinei buscam pirataria. Tornar um homem honrado era o que eu queria. Talvez se me escutasse tu não morreria. Se não me segurassem eu teria te salvado. Não sabe o quanto doeu vê-lo morrer do meu lado. Infelizmente são fatos. Mas não podemos criticar os erros do passado. Oculto, subi pra almirante de frota eu me recuso. Não vou ser mandado a fazer cara, que oculto. Subi pra almirante de frota eu me recuso. Quero ser mandado a fazer trabalho sujo. Vou encontrar minha liberdade que eu protejo tanto. Qualquer cargo acima, seu poder se torna nulo. Proteger dragões que não são dragões celestiais. Mas pra lixo humano, ou talvez demônios infernais. Nossa, uma pessoa tão reais. Debaixo do seu tapete, a lei que pra eles só são verbais. O que você precisa pra se tornar herói? Decisões e atitudes te tornam mais fortes. Homem indeciso é um homem fraco. E todas suas emoções é o que te constrói. Carrego no meu punho, ninguém aguenta. Mas depois de aposentado, qual a diferença? Eu sou apenas mais um velho da antiga geração. E a justiça não é justa como você pensa. No. Ai, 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 ele vai por. Nem um pouco como pensa. Invasão, ai, meu Deus. Talvez seja minha última missão. Essa ilha nossa. No meio, quase seu bando inteiro. Pra quem nem tô em ascensão, é aqui pra salvar o Kobe. Enfrentei cuzão, quis de me diz como pôde. Pra mim isso é traição, manteve os pés no chão. Nem segui o seu coração. Eu já te disse que o que torna um homem fraco é indecisão, Kobe mostra o quanto que você se tornou forte. O futuro nossa, da marinha, soco do Kobe, mano. Vai carregar, cadê? Fuja da morte. Já te falei que é uma ordem. Essa é uma vitória que todos irão lembrar. É que aqui a Sword teve uma das maiores vitórias que a marinha sonharia em ter. Pagariam só pra meu Deus, Second. Enfrentou um bando sombrio de imperador covarde que invade quando ninguém pode proteger. Sacrifícios são pra isso, põe-se como compromisso. Nossa. Não temo quando é preciso morrer por algo bem maior. No final são decisões tomadas por emoções. Causam muitas confusões, mas não pensar sempre é melhor. O que você precisa pra se tornar herói? Decisões e atitudes te tornam mais fortes. Homem indeciso é um homem fraco. E todas suas emoções é o que te constrói. O peso que eu carrego no meu punho ninguém aguenta. Mas depois de aposentado, qual a diferença? Eu sou apenas mais um velho da antiga geração. E a justiça não é justa como você pensa. Nossa. O que você precisa pra se tornar herói? Meu Deus, Second, que pedrada, mãe. Homem indeciso sério. É um homem fraco. Justiça não é justa como você pensa. Já toma essa, Kaino. Meu Deus do céu, velho. Ô, essa parte aqui, ó, mano. Eu amei, tá ligado? Tipo, eu amei a música inteira, mano. Só que essa aqui foi muita pedrada, mano. Todos que eu criei fugiram da marinha. Todos que eu ensinei buscam pirataria. Tipo, cara, papo, mano. Esses flowzinho mais lento que o Second faz é muito bom de ouvir, mano. É tipo na música do Aokiji, tá ligado? Cara, sério, Second. Que obra de arte que você fez aqui, mano. Isso aqui vai ficar em loop no meu fone. O Garp, personagem muito, mas muito bravo. Moleque. Ai, mano, One Piece. Cara, sério, como que pode uma obra ser tão perfeita? Tá ligado? Tipo, One Piece não tem erro, mano. Sério, Second, você é sinistro, cara. Papo reto. Que letra absurda, mano. Tipo, ai, que raiva de você, Second. Você é muito bom, parça. Papo reto. Oh, e aquela, mano. Aquela parte do Galaxy Impact. É que. Aí você vê a
quão absurdo é o Garp, tá ligado? Tipo, não é à toa que o cara. O treinamento. Ele, mano, o treinamento dele era destruir montanha no soco, tá ligado? Tipo assim, o cara é um monstro, porra. Não tem outro. Enfim, vamos aqui pra ficha técnica: letra e voz por second. É, beat, mix e master por Pingu. Editores: MSF, Gabs, Pedro, Moura, Fall, Itachi e Beck. Edição linda, tá, rapaziada? Meus parabéns pra vocês. Diretor visual: Moura. Thumb por reversos. Meus parabéns para geral. Second, meus parabéns. Enfim, esse foi o vídeo. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que isso me ajuda demais. Deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir. Me segue no Insta pra dar uma moral. E é isso. Tamo junto, atenção brava. Até o próximo vídeo. E falou!